Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe seu corretor do Brasil, né, gente? Olha só, mansão suspensa no centro de Gramado, apenas 1,6 quilômetros da rua coberta, 3 suítes, mobiliada e decorada, finíssimo acabamento, imóvel de luxo, tá, gente? 176 metros, tá à venda no mercado, entrou há pouco tempo e o valor dela agora para você do canal é 4 milhões. Olha só um detalhe, gente, ó, fenomenal, até meu colega tava me dizendo aqui. A abertura, tá, gente, é com keypad aqui, gente, com senha e também com digital também, tá, gente? E cartão. Olha que legal. Acabei de fechar aqui. Vamos conhecer então detalhe por detalhe dessa mansão suspensa. Aqui na entrada à esquerda é a sala de estar, tá, gente? Com lareira, a lenha, um televisor de 70 polegadas. Fica como está essa parte aqui. O piso todo do apartamento é aquecido, radial, tá, gente? Todo ele, não é com aqueles radiador, né? Aqui lareira, a lenha. Olha que fantástico isso aqui. Você viu a natureza, o charme que é esse empreendimento? Esse aqui é o Montreux. Tem um nome francês, mas é gaúcho, meu cara. Gramado já vende o endereço, né, gente? Gramado, eu coloco assim, colocou um imóvel, colocou o selo de Gramado, estamos falando de coisa fina, né? Rebaixamento em gesso, sanca, LED, vamos conhecer mais detalhes. Então, a gente acabou de ver aqui a sala de estar, e agora eu quero te mostrar, então, aqui a nossa sala de jantar. Uma mesa aqui para você desfrutar com sua família daquele momento maravilhoso, aquele fondue aqui em Gramado, sabe? Aquele fondue de carne sensacional. Quem que já comeu? Comenta aí. Você já comeu fondue de carne? Cara, é praticamente muito bom. Mas hoje em dia tá quase que nem um milagre, né? Comer fondue de carne. Ai, tô brincando, gente. Mas ó, comenta aí, qual que você gosta de comer? Qual o tempero que você mais gosta? Vamos ver se é igual ao meu, né? Olha só, gente, que bonito esses quadros aqui, gente. Ó, faltou o preguinho ali, mas ficou bonito assim. Aqui ar-condicionado já prontinho, instalado. Lustre aqui, estilo infinito. Que mesa linda, gente, ó. Bacana, né? Aqui então a nossa cozinha. Nossa bancada aqui de madeira nobre. Isso aqui acho que é garápia. Vou confirmar aqui nos comentários aqui embaixo, mas vou perguntar pro dono, é garápia. A gente tem aqui nesse espaço, só para você ter uma ideia, tá? Tem toda a parte da cozinha, tudo aqui com granito. Aqui você pode estar colocando suas plantinhas, olha que legal, ó. Um espaço maravilhoso, ó. Ali tem um detalhe, tá, gente? Aquelas plantinhas já vou te mostrar. A torneira, modo comando. Aqui a gente tem a máquina de lavar louça. Uma ilha com fogão cooktop, mais o forno, exaustor na frente da churrasqueira. Isso é sensacional, eu vou te mostrar essa churrasqueira. Aqui uma bancada, a gente tem uma adega aqui na frente, gente, ó. Uma adega ou uma cervejeira? Vamos ver. Uma cervejeira, gente, ó. Inclusive, tá com champanhe aqui. Especial pra você. Quando você vier comprar esse apartamento, a champanhe já vai estar ali. Beleza, gente? A geladeira a gente tem aqui prontinha. Não vai precisar você fazer nada nesse apartamento. É só vir, meu cara. O forno tá aqui. Olha que lindo, gente, ó. E olha a vista que a gente tem. Vista liberada, gente. Aqui do lado é uma casa bem pertinho do centro de Gramado. Lembra que você tá bem pertinho do centro. Deixa eu te mostrar aqui a churrasqueira. Olha o tamanho, gente. Olha que linda. Iluminada pra você. Olha só, gente. Você já teve o prazer de estrear uma churrasqueira? Nunca foi usada, novinha. Esse prazer é pra poucos, tá, gente? Fogão cooktop aqui. Maravilhoso. Pra fazer aquele shark, né? Essa churrasqueira tem um probleminha que eu falo com meus amigos. Ela não aceita carne de segunda. Ó, você pode estar fechando aqui. Olha que bacana. Acabou. Isolou aqui. Aqui do lado a gente tem mais um detalhe que eu quero te mostrar, tá, gente? Vamos ver se eu consigo aqui ligar a luz pra você. Ó, a gente tem um quarto de serviço, um banheiro de serviço, um depósito assim, né? Aqui um banheiro. E aqui a gente tem a nossa área de serviço. Uma pia, espaço para máquina, sala de máquinas tá aqui, ó, o junker, boiler, tudo isso daqui, tá tudo aqui, ó, para você ficar tranquilo. Quanto à manutenção, abertura de PVC, é um empreendimento novo, tá, gente? É sensacional. E eu quero agora te mostrar a parte privativa aqui, os dormitórios. Você vem comigo? Vamos lá conhecer? Então vem cá que eu vou te mostrar, então. Vamos lá. Ah, um detalhe, tá, gente? Aqui é uma abertura gigante.
com tela mosqueteira. E lá na sala também é outra abertura gigante. Então você tem sol praticamente da manhã, sol da manhã, sol da tarde lá e sol da manhã aqui atrás. Olha que maravilhoso isso aqui. E agora vamos lá. Ó, aqui é o timer para você aquecer o piso. Ó, clica aí. Aqui à minha direita nós temos um lavabo. Lavabinho para suas visitas. Aqui à nossa esquerda nós temos o primeiro dormitório, tá, gente? Aqui é uma suíte. Ela tá vazia, que é pro proprietário escolher como ele vai fazer, tá bom, gente? Então nós temos uma suíte aqui, cara, não tem luz aqui. É uma pena. Mas, sem errar, esse dormitório aqui tem 30 metros quadrados, tranquilamente, tá? Aqui o banheiro, é um pouco escuro, ó. Mas eu quero te mostrar aqui os outros dormitórios. Nós temos uma suíte que está decorada aqui, eu já vou te mostrar. Deixa eu te mostrar a segunda suíte aqui, ó, que dá para o fundo aqui do empreendimento também. Piso aquecido, ó, tá aqui o timerzinho. Aqui o banheiro dela, gente, ó. Vem cá, deixa eu mostrar. Um banheiro grande. Aqui a gente tem uma vista aqui para o pátio do empreendimento. As aberturas são de PVC. Olha que legal, gente. Olha que passa aqui. É sensacional. O sabiá vem cantar na sua janela. Eu tava ali embaixo e o sabiá tava cantando ali. Ah, lindo demais. Então dei ela mosqueteira, abertura então por controle remoto. E agora sim nós vamos conhecer uma das sugestões da suíte, que é uma suíte que está pronta, tá, gente? Acabei de entrar nela aqui, acessando já o banheiro dela, já com um box de vidro, prontinha, com granito aqui já, gente. Mais um mármore aqui, né? Com cuba e sobrecuba. Aqui a gente tem uma cama de casal, cabeceira em LED, MDF, também é piso aquecido. E olha que legal, gente, uma televisão, lá um homezinho pra você. Aqui você tem guarda-roupa, duas portas. Bacana, né? Esse imóvel está à venda, gente, tá? Ele tá mais de 4 milhões, mas para vocês do canal, nós podemos fazer 4 milhões de reais. Estuda a parcela, estuda receber imóvel de menor valor. E se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal. Eu quero te agradecer de coração por ter visto esse vídeo até aqui. Muito obrigado mesmo. E fique com Deus, Ele te prospere, te dê saúde e que realize todos os desejos do seu coração, tá bom, gente? Se você quer vir ver esse imóvel, chama um corretor aqui, hein, que ele vai te mostrar. Um abraço, até mais.